Olá, galerinha do canal Itavídeo, eu sou Emanuel Bruno. Beleza? Pois é, gente, vocês viram aí no início do vídeo, né? Então, essas bolas que vocês veem nos fios de alta tensão não são bolas de basquete, como vocês pensam, tá bom? Na verdade, são esferas de fibra de vidro usada para indicar a existência dos fios a piloto de aeronaves que possa sobrevoar o local. A tabela serve como um para-raios. Essas bolas aí, segundo a engenharia, evita que os raios caem sobre os fios de alta tensão. Então, segundo a engenharia, durante uma tempestade, os raios não caem nos fios de alta tensão, mas sim alguns quilômetros de distância. Então, é para isso que serve essas bolas aí, sinalizador como conhecido. Então, na verdade, não é bola de basquete, é somente uma esfera fibra para indicar os pilotos da existência de fios de alta tensão e também para evitar dos raios que caia sobre os fios de alta tensão. Então é isso, galera. Somente isso. Então agora eu vou mostrar para vocês um vídeo agora dos caras instalando essas bolas aí nos fios de alta tensão. Olha que bizarro, muito interessante. É muito alto, sei lá, eles se arriscam mesmo. Então olha, acompanha o vídeo aí. Então, gente, vocês viram o vídeo aí? Que interessante, né? Os caras lá no alto. A gente vê as coisas bem pequenininhas lá embaixo, né? Parabéns para esses profissionais que fazem isso. Parabéns para vocês. Então, é o seguinte, só para finalizar, gente, uma pessoa me perguntou como é feito essas bolas. Gente, é o seguinte: as esferas sinalizadoras são feitas de resina de poliéster e reforçadas com fibra de vidro. Elas foram projetadas para serem resistentes ao granizo, chuva, sol ou qualquer outro tipo climático que causa no local. Então, gente, é isso. O vídeo da semana é esse, tá bom? Lembrando que na próxima segunda-feira tem mais vídeo no canal. Quem me segue no meu canal, quem é meu inscrito, sabe que toda segunda-feira eu posto um vídeo no canal, tá bom? É o canal Itavídeo, seu canal de variedades. Vai ficando por aqui. Até a próxima. Só que lembrando, gente, antes de finalizar, que se inscreva no meu canal, tá bom, gente? Se inscreva no meu canal, que toda segunda-feira você vai estar recebendo um videozinho novo aí no seu canal, tá bom? Canal Itavídeo, seu canal de variedades. Muito obrigado.